prazer de conversar agora com o Astor Schmidt, que é diretor corporativo e de relação com os investidores da Randon, que também está prestigiando a posse de Mauro Stormovski na Câmara Britânica de Indústria e Comércio. E também futuro candidato à presidência da Fiergs, né? Boa noite, Astor. Boa noite. Realmente um evento. Enorme estar com vocês. Eu acho que estar aqui participando deste evento da Câmara Britânica é um motivo de grande alegria, de satisfação e também de prestígio. Eu acho que a Câmara Britânica é uma das câmaras altamente relevantes no nosso meio empresarial, né, e de relações multilaterais, né? Então estar aqui realmente é uma alegria e uma satisfação muito grande. Prestigiando o Mauro, que é uma pessoa de grande competência também e que vai ter uma grande gestão à frente. Sem dúvida, o Mauro é um companheiro de longa data, que nós temos enorme respeito e temos também uma relação muito positiva, muito proativa. Como empresários, nós temos uma relação comercial muito importante com o Reino Unido. Nossa ponte para o mercado europeu, historicamente, tem sido o Reino Unido. Então, sem dúvida nenhuma, isto fez com que a parte do lado pessoal se desenvolvesse uma relação também de negócios muito profícua e muito positiva. E Astor, você também é um dos candidatos à presidência da Fiergs, né? Como é que está essa movimentação? Como é que está agora a sua projeção justamente das ações para conseguir a presidência da Fiergs? Bem, eu acho que nós estamos aí na iminência do processo de sucessão da Fiergs. Segundo o cronograma, em meados de maio do ano que vem, nós teremos a eleição para a nova gestão. A gestão de 2011 a 2014 e desde meados de novembro nós assumimos uma posição de candidato a esta posição, a esse processo sucessório, né? Então, neste momento, como candidato assumido, evidentemente estamos desenvolvendo o nosso trabalho, levando as bases empresariais e aos sindicatos a nossa proposta e, evidentemente, daí extraindo a opinião do colégio eleitoral, que afortunadamente, no que me diz respeito pessoalmente, tem me estimulado, tem me incentivado a andar para frente. E é isso que eu estou tentando fazer e certamente, se Deus quiser, vamos chegar lá. Certo, obrigada, Astor Schmidt, diretor corporativo da Randon, pela sua entrevista aqui na Pinhão Livre. Desejo sucesso, então, nas suas ações para a presidência da Fiergs e um excelente 2011 também. Muito obrigado a vocês e tenho certeza que foi um privilégio ter essa oportunidade. Eu tenho o prazer de conversar agora com o presidente da Câmara de Comércio Italiana Rio Grande do Sul, Brasília, o Plínio Fracaro, que também está aqui prestigiando a posse de Mauro Stormovski na Câmara Britânica. Realmente, Plínio, um evento grandioso como este para prestigiar o Mauro com grandes lideranças empresariais. Boa noite. Boa noite. É um evento muito bom e está se procurando reunir as câmaras, todas as câmaras italianas, alemã, inglesa, porque o Rio Grande do Sul precisa disso, né? E hoje a Câmara Inglesa é um dos países que está melhor no contexto da União Europeia. E a Câmara Italiana está bem porque o ano que vem vai ser Itália-Brasil, vai ter muito investimento no Brasil, nós vamos participar inclusive da Festa da Uva e a Câmara Italiana fez um acordo com a Confindustria para negócios aqui no Mercosul e muito no Brasil. Realmente, então, grandes ações para 2011. Grandes ações e fizemos um contrato muito grande. Nós temos um contrato de qualificar a mão de obra dos descendentes italianos, dos que têm passaporte italiano. O governo, o Ministério do Lavoro da Itália, está mandando dinheiro para qualificar o pessoal, inclusive preparar agentes para ir trabalhar na Itália. Realmente, um evento como este, que é a posse do Mauro na Câmara Britânica, também é um evento para reunir diversas câmaras da indústria e comércio de vários países. O ideal é isso, é a reunião das câmaras. Tu tem uma abrangência muito grande daí, né? E os países, por exemplo, a Europa tá com uma situação muito difícil, né? A Alemanha primeira a sair da crise, a Inglaterra está melhor e o Brasil está melhor de todos, né? E o Brasil, graças ao mercado interno, e a nossa exportação diminuiu de 1,20% para 1%, mas o nosso mercado interno sustentou o crescimento. O ano que vem deve diminuir um pouco o crescimento. Esse ano deve crescer 8%.
Realmente é um grande crescimento. É um crescimento chinês, como estão dizendo. É um crescimento chinês, então. E o governo está, pelo que está nos jornais, no dia 16 agora, o governo vai fazer um financiamento novo para aumentar a estrutura, porque se nós não melhorarmos a estrutura nossa e as indústrias, o Brasil terá uma desindustrialização ao longo de 5 anos. Por quê? Porque as importações aumentaram 42%. Então, nós estamos importando muito e exportando pouco. Um dos negócios é a guerra cambial, que todo mundo sabe, e o outro negócio, se perdurar muito tempo isso, nós acabaremos com a indústria, ficaremos uma Europa daqui a 5 anos. Realmente é bem complicado e tem um assunto que merece uma atenção. E o governo está bem atento a isso, porque o real está muito valorizado. Hoje é muito brasileiro, há mais brasileiro lá fora que aqui dentro, né? E há muitos investimentos para cá, mas investimento especulativo. E a tendência é que sejam investimentos produtivos. Eu já vejo com a Itália. A Itália tem interesse em participar das empresas. E antes era, não tinha esse interesse, né? Tá certo. Obrigada, Plínio, pela sua entrevista aqui na Opinião Livre. Sucesso para você em 2011 e grandes ações também frente à Câmara Brasil-Itália. Sucesso para todos nós, né? E para a Câmara também e para todo mundo, né?